Olá! Esse fim de semana que passou, eu assisti Star Wars Episódio 9, Ascensão Skywalker. E eu sei que a galera tem a impressão que eu passo mó pano, tal, que eu falo bem, não presto atenção na parte ruim dos filmes. Mas esse você tá de sacanagem. Ok. O filme não é bom, mas também não é de todo mal. Inclusive, eu sou da opinião que não tem como você avaliar o episódio 9, Ascensão Skywalker, sem você avaliar toda a trilogia da Rey. E eu quase soltava um spoiler gigantesco agora. Como de praxe, vamos fazer uma análise sem spoiler. E depois, a partir de certo ponto, eu vou avisar quando eu for começar a spoilar. Porque eu realmente acredito que dá para falar bastante sobre esse filme. E com um pouquinho de conversa, a gente vai concluir que ele não é tão terrível quanto o diabo pinta. Vamos começar? Logo de cara, eu vou salvar esse filme, vou aqui falar que o episódio 9 é um ótimo filme, maravilhoso, impecável. Deus do céu, não. Não, de jeito nenhum, não. Eu poderia passar uma boa meia hora aqui só falando mal, só falando dos defeitos do filme. Mas se eu fizer isso, eu não vou ser nem o primeiro nem o segundo a fazê-lo. E aí eu não agrego nada à discussão. Eu proponho avaliarmos o filme da seguinte maneira. Ele é pior do que... Não só o filme, né? Se for pegar o filme, dá pra pegar assim. Ele é pior do que qualquer filme da trilogia original, mas ele é melhor que qualquer filme da segunda trilogia. No fim das contas, eu acho que Star Wars acabou sem ficando dessa forma. Nós temos a trilogia original, episódios 4, 5 e 6, Nova Esperança, Retorno de Jedi, Nova Esperança, Império Contra-Ataca, Retorno de Jedi, que são bons filmes. Os três filmes são bons. O Episódio 5, o segundo, pessoalmente, eu acho que é o melhor dos três. O mais fraquinho é o terceiro, eu não gosto muito do final, mas não é um mau filme. Envelheceu bem até. Se você tiver acesso a pegar as edições originais, sem todas as mudanças que o George Lucas fez ao longo dos anos, delícia. A segunda trilogia, episódios 1, 2 e 3, Ameaça Fantasma, Ataque dos Clones e Vingança do Sith, eu ainda acho que são os três piores filmes individualmente, mas como trilogia, eu acho superior a essa trilogia atual. E agora nós temos episódio 7, 8, 9, Despertar da Força, Os Últimos Jedi e Ascensão Skywalker, que é o assunto do vídeo de hoje. Eu estou propositalmente ignorando o filme do Han Solo e o Rogue One, eu acho que não entram nessa discussão. Porque eu acho que você precisa olhar as três trilogias pra de fato entender a comparação. O que eu quero dizer com isso? Eu vi muita gente caindo matando em jornalista que assistiu o episódio 9 sem ter visto nenhum dos outros filmes. Isso tá certo, mas tá errado também. Eu mesmo falei aqui no canal, falei mal de Vingadores Guerra Infinita, porque tinha que ter assistido 20 filmes antes para o filme fazer sentido. A Ascensão Skywalker, eu acho que é o primeiro. Acho não. É o primeiro filme de Star Wars da trilogia que absolutamente depende de você ter assistido o resto. Ele é muito dependente, ele não. O arco dele não é nele. Ele tá terminando a história que começou no episódio 7 e faz isso puxando um milhão de referências, um atrás da outra, dos episódios 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então eu não acho errado reclamar que a Ascensão Skywalker exige que você tenha assistido os outros 8 filmes. É o primeiro filme que realmente existe. Todos os outros filmes, assim, se você assiste, é um filme de espada, laser e pistolinha que explode no vácuo, incêndio no espaço. E se você tiver assistido o resto dos filmes, você aprecia mais ainda. Esse episódio 9, ele só não faz sentido nenhum. Nada casa com nada, você não sabe quem são os personagens, por que eles estão ali ou o que eles estão fazendo.
A trilogia nova inteira, ela sofre, sofre muito, porque ela não é uma trilogia. Episódio 4 é um filme standalone. Ninguém sabia se ele ia dar certo ou não. Deu certo, vamos fazer uma trilogia. Aí fizeram episódios 5 e 6, que claramente são duas metades de uma história. Pô, legal, deu certo. Episódios 1, 2 e 3, eles contam uma história do começo ao fim. De como Anakin Skywalker tornou-se um Jedi, até como Anakin Skywalker tornou-se Darth Vader. Os filmes são meio soltos, afinal de tipo, diabos, é trocar os atores e pá, mas isso foi porque eles quiseram colocar série animada, Clone Wars, bota daqui, bota dali, tentaram colocar uns meio-termos entre os filmes. Mas ainda assim, episódios 1, 2 e 3, por todos os defeitos que a trilogia tem, ela ainda conta uma história. A trilogia nova, episódios 7, 8 e 9, meu amigo, sinto muito, isso não é uma trilogia, isso são três filmes que têm atores em comum. Se pegar um herói de brinquedo, Comando para Matar e Predador, tá basicamente ali. O que eu quero dizer com isso? J.J. Abrams foi o diretor do episódio 7. Eu não sei até onde ele participou do roteiro, de fazer a história, mas ele fez o episódio 7, e o episódio 7 deixou, como todo primeiro filme na trilogia, ele levantou algumas lebres, levantou alguns pontos, fez alguns mistérios que, isso vai ficar claro ao longo da trilogia, ao longo dos filmes vai esclarecer. No episódio 8, colocaram Rian Johnson para dirigir, escrever a história e dirigir o filme. Eu não sei se o J.J. Abrams atropelou o cachorro do Rian Johnson. Eu não sei se o J.J. Abrams. Se a mulher do Rian Johnson largou ele pra ficar com o J.J. Abrams. Eu não sei se o J.J. Abrams cuspiu na cara do Rian Johnson. Claramente tem alguma birra entre os dois. Porque o Rian Johnson, ele se deu ao trabalho de anular, cancelar, suspender, acabar com cada um dos plot points que o J.J. Abrams criou no episódio 7. Nossa, a Rey! Poxa, quem será os pais dela? Não são ninguém. Não, Snoke, não, o Supremo Líder Snoke, ele parece muito poderoso. Mata, acaba, dane-se. Não, porque ninguém sabe se o Kylo Ren, se ele vai, se ele é bonzinho, se ele é malvado, o que que ele acha. Não, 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 ele acha que o lado negro é da hora e ele quer a Rey pra ele. Não, ninguém sabe se o Finn e o Poe vão ser o casal. Não, tem aqui essa outra menina, aqui essa Rose aqui. Todos os pontos, qualquer coisa. Tudo que no fim do episódio 7. A gente não sabia, o episódio 8 foi lá e entregou uma resposta. Sequer, não necessariamente entregou uma boa resposta, entregou uma resposta. O grande mistério do episódio 7, que era onde está Luke Skywalker, o que vai acontecer com Luke Skywalker e a Ordem Jedi. Os Skywalker tava cagando pra Ordem Jedi. Aí, beleza, nós tivemos episódio 8 que o Rian Johnson, assim, acabou com o plot. Todos os mistérios. Não tinha pra onde ir a história. E aí botaram de volta o J.J. Abrams pra dirigir e escrever o episódio 9. Não tem como. J.J. Abrams podia ser o filho do. Sei lá, do Aldous Huxley com o George Orwell, com o J.J. Salinger, com Paulo Coelho. E ele não tinha como escrever alguma coisa ali, porque não tem o que escrever dali. O J.J. Abrams acabou com. Ele tinha a obrigação de fazer o terceiro filme de uma trilogia. Mas não tinha nenhum mistério, nenhum ponto solto, nenhum plot para seguir nesse terceiro filme da trilogia. O cara tava numa situação que eu não invejo de jeito nenhum. Aí para adicionar o fato de que ele foi a pessoa que começou no episódio 7. Então, sei lá, cara, qual será que era a ideia dele com o Supremo Líder Snoke? Não importa, Snoke morreu no episódio 8. Ah, mas qual será o grande plano dele pra ascendência da Rey, os pais da origem da Rey. Não importa, no episódio 8 diz que ela não é ninguém. Todos os grandes planos. E aí, qual que é o grande plano dos rebeldes? Não importa, no episódio 8 foram pro saco. E qual será o plano dele pra Ordem Jedi? Não importa, no episódio 8 mostraram que acabou. O episódio 8 não deixou nenhuma ponta solta pra continuar a história. E aí o J.J. Abrams teve que fazer o que ele teve que fazer. Fiquem tranquilos, eu não vou spoiler o episódio 9. Mas basicamente o que ele fez, ele teve que fazer
toda uma nova história, todo tirar. Ele teve que pegar a história aonde ela terminou no episódio 8, criar pontas soltas novas, tirar do chapéu personagem novo, ideia nova, plot novo, para conseguir seguir com a história a partir daí. O resultado é que o episódio 9 ficou extremamente corrido. E eu realmente acredito que o J.J. Abrams ficou pirtolito, deu chiliquinho, deu piti com o tal do Ryan Johnson que estragou o plano dele. Porque, ao mesmo tempo que ele fez isso, ele também ignorou tudo o que aconteceu no episódio 8. Ah, não, olha aqui a Rosa, puta, personagem importante aqui do episódio 8. Crucial, olha só, ela sacrificou pelo Finn, ela quase morre por causa do Finn, ela e o Finn são o casal. É, pô, que legal. É, mal posso esperar para ver o episódio 9. Ela apareceu por quase um minuto. Quase um minuto. Não deu um minuto que ela apareceu na tela, mas foi quase um minuto. Ignorada completamente. Não, porque a comandante Holdo que fez aquela manobra e tal, o que que vamos falar dela? Nada, ignora, finge que não aconteceu. Não, porque a First Order tal deve estar uma arara com o Kylo Ren que traiu, que matou o Snoke. Não. Não. Ninguém se importa, finge que não aconteceu. Finge que não aconteceu. Então nós terminamos com essa trilogia, que é assim, é o episódio 7. Aí tem o episódio 8, que parece estar fazendo força para destruir o episódio 7. E aí tem o episódio 9, que dá a súbita impressão de que. A forte impressão de que ele tá tentando ignorar completamente a existência do episódio 8 e tentando, ao mesmo tempo que não pode. Então tá tentando criar uma história pra, que é meio ligada ao 7, meio ligada ao 8, mas não é ligada em nada. E é assim que a terceira trilogia sofreu tanto. Não é uma trilogia, são três filmes. Diabos. Rogue One parece fazer mais parte da trilogia original do que Ascensão Skywalker parece fazer parte da mesma série de filmes que O Despertar da Força ou Os Últimos Jedi. Não, não tem conexão. São três filmes soltos com alguns personagens em comum. Sem contar o quanto a personalidade dos personagens muda de um para outro, né? Porque aí vai aquela coisa de o quanto subitamente o Finn não sabe mais lutar. Subitamente o Paul não sabe mais pilotar. Subitamente a Rey não sabe mais arrear. Sei lá, cara. Subitamente o. Sem spoiler ainda. Eu prometo que eu vou falar ainda spoilers do episódio 9 mais pra frente. Ao mesmo tempo que eu digo isso, o episódio 9 não é um filme tão ruim assim. Não me leve a mal, não me leve a mal. Ele tá bem longe de ter um filme bom. Mas. Eu realmente acho que o grande problema dele é um de tempo. Se o episódio 9 fosse dividido em dois filmes, e o episódio 8 de fato não existisse, tava tudo muito do ok. Muito do ok. Ele inventou. Esse é o grande defeito dele, tudo acontece muito rápido. Então aparece personagem novo, e você nem sabe o nome do personagem, e o filme já espera que você se importe com ele. Aparece habilidades novas. E nem explica de onde, nem por quê, mas o filme espera que você aceite. E aí aparecem missões novas, e não fica muito claro o porquê. Se você leu, se você vem de todo o background de Star Wars, acompanha Legends, acompanha o universo expandido, viu os outros filmes no cinema, tal, dá pra você entender o que tá acontecendo. Se não, não! O episódio 9, ele ilustra o como o que mantém o sucesso de Star Wars não são os filmes. Olha só, é bem simples. Se você leu os livros do Universo Expandido de antes da Disney comprar a série, e se você acompanha o Universo Expandido, os quadrinhos e os desenhos depois que a Disney comprou a série, e você também se mantém atualizado com os memes de Star Wars da trilogia Episódio 1, 2 e 3, e você também jogou os jogos de Star Wars, especificamente Knights of the Old Republic, Force Unleashed e Jedi Academy, você entende tudo o que tá acontecendo, tudo faz tanto sentido. Bora essa. Não é assim que tem que ser? Um filme que, para o filme ser realmente apreciado, você precisa ter consumido 60 horas de conteúdo, mais 120, 240 horas de conteúdo? Não é assim que é a moda agora? O problema de Star Wars Episódio 9
é exatamente o mesmo problema do filme da Liga da Justiça. Não é necessário, não é que é um mau filme, não é que os problemas é que o... Não é que a missão não faz sentido, ou que os efeitos são ruins, ou que os atores são ruins. Embora, de fato, os atores não são muito bons, os efeitos especiais não são tão fantásticos, e o roteiro não é aquela coisa toda. Mas é um filme que foi lançado antes da hora. No caso da Liga da Justiça, eu digo isso. Se Liga da Justiça tivesse feito igual o Vingadores Guerra Infinita, e tivesse se dado o tempo de ter 10 filmes, 10, 15 filmes antes, ambientando todos os espectadores, seria um filme muito melhor. Ouso dizer até bom. Mesma coisa episódio 9. Se você viu os outros 8 filmes e leu os livros e jogou os jogos e viu os desenhos, o fato do roteiro ser tão atropelado não é tão ruim assim. Não é que o roteiro seja uma maestria, não é que o roteiro torna-se uma coisa fantástica. É só que ele melhora muito. Mesma coisa. Os efeitos não são grande coisa, mas podiam ser melhores. Os atores não são grande coisa, mas podiam ser melhores. As motivações dos personagens não fazem muito sentido, mas também não é dizer que não dá pra aguentar. George Lucas famosamente disse em 2011, 2012, agora eu não lembro quando foi que ele disse isso, mas... O George Lucas famosamente disse que Star Wars é feito pra crianças de 12 anos. Desde que ele disse isso, eu meio que me sinto mal de tentar tratar os filmes como tratados de filosofia e tratá-los como Martin Scorsese, cinema como sétima arte, altíssima classe, com o máximo de rigor cinematográfico, pipipopó. Não, cara, é um filme pra criança de 12 anos. É claro, tem o fato de que Avatar, Príncipe e Dragão, tantos outros... Steven Universo, tantas outras propriedades que nos mostram que não é só porque um programa é feito para crianças que ele tem que ser ruim. Você pode ter um programa bem escrito, com um bom roteiro, feito para crianças. Mas, se não é esse o interesse do dono da marca, se só o que ele quer é vender boneco, pô, beleza, é uma merda, mas é, cara, é assumido. Cartas na mesa, é que nem a Konami falando, eu vou deixar de investir dinheiro em videogame e vou começar a investir dinheiro em patinco. E aí os jogos de videogame começam a sair uma merda um atrás da outra, mas tipo, é cara, a gente falou com todas as letras que a gente tá saindo no mercado de videogames e que o foco agora é patinco. Mesma coisa Star Wars. Os primeiros filmes tiveram a legião de fãs, porque eles são de fato, episódio 4, 5 e 6, indiscutivelmente são os melhores da... Só a melhor trilogia. Eu ainda posso discutir que eu gosto muito de Rogue One. Talvez ainda faça um review de Rogue One, porque eu acho que é o melhor da série. Mas são os filmes que estavam se levando a sério. E desde então, o foco é vender brinquedo. Fazer contrato com Lego, com Hasbro, com quem quer que seja, com um desenho animado, Cartoon Network, o diabo que seja. E é aí que eu digo... Não são os filmes que sustentam Star Wars, a chama do Star Wars viva no coração geek. Você olha Mandalorian, a série do Disney Plus, nossa, atropela, nossa, é tão melhor, em qualidade de roteiro, é tão melhor que todos os 6 últimos filmes. Você olha Rogue One, mesma coisa. Você olha os roteiros do universo expandido, Knights of the Old Republic, a trilogia Thrawn, tudo isso. É tão melhor porque essa é uma teoria completamente minha, baseada em absolutamente nada. Então, galera, isso é só o que eu acho. Fico feliz se alguém botar aqui nos comentários evidências contra ou a favor. Eu tenho a impressão de que quando você faz um filme oficial de Star Wars, entra a Disney, entram os estúdios, entra Deus, o Mundo e mais 12 apóstolos, falando, não, olha, você não pode fazer um personagem que morre no fim do filme porque aí não vende boneco. Não, veja bem, você precisa criar pelo menos 3 armas novas, porque a gente tem um contrato com a Nerf e tem que fazer a arminha pra vender. Não, olha só, você precisa criar uma raça de alienígenas novas porque a gente tem um contrato com a Lego e eles já pagaram, eles vão fazer uma série de Lego com as 3 naves novas. Então tem que ter pelo menos 3 naves novas, que é o que a gente tá contratado. Eu fico com a impressão que quando faz uma série de filmes, tem esse monte de... quando faz um filme da série
de uma trilogia principal, tem toda essa série de obrigações e contratos e partes interessadas que impedem os roteiristas de realmente fazer um bom trabalho. Ao passo que, quanto menor a escala de distribuição da parada que acontece, mais eles afloram. Olha Mandalorian. O Jon Favreau, ele é um ator, ele ele é mais conhecido pela sua carreira nos filmes da Marvel do que na sua carreira como diretor, e escritor, e roteirista e produtor. E ele foi lá e fez um faroeste de Star Wars. Ennio Morricone, Sergio Leone, perfeito, perfeito. Você consegue ver cuspido escarrado as referências de faroeste que ele pegou e encaixou lindamente no mundo de Star Wars. Você pega os livros do Universo Expandido, que agora a Disney chama de Legends, o Universo Expandido que a Disney tesourou quando comprou Star Wars, trilogia Thrawn, todo esse rolê, e você vê, nossa, um livro escrito, uma intriga política, estratégica militar, maravilhosa. Você vê aquilo que é um autor apaixonado pelo universo que ele está escrevendo, fazendo, Almirante Thrawn, aquilo sim é um vilão, pelo amor de Deus, que mané é Snoke? Aquilo sim é um vilão pra continuar a trilogia, e segue certinho a história do Luke, Leia, Han e Chewbacca, maravilhoso. Por quê? Porque era um autor escrevendo do negócio que ele gosta, eu não sei se era, o que eu sinto como se fosse, um autor escrevendo da coisa que ele gosta. Mandalorian é um cara produzindo aquilo que ele gosta. Knights of the Old Republic pega um roteirista de videogame escrevendo a história do jogo baseado naquilo que ele ama. Quando você volta 10 mil anos atrás no tempo, quando você volta pra Velha República, você não tem mais obrigação nenhuma com vender boneco do Darth Vader, com vender boneco de vender set de Lego, com vender espadinha laser de brinquedo, com vender nada. E aí você pode escrever o que dá na sua telha. Eu acho que a maior evidência que tem dessa minha teoria, de novo, minha teoria, a maior evidência que eu vejo disso é o fato de que até hoje não saiu a porra de um boneco do Baby Yoda. Tá aí o Bebê Yoda arrancando corações na série do Mandalorian e a Disney não vende um boneco. Isso quer dizer que é ruim eles venderem o produto que eles estão fazendo? Não, não é ruim. É só que eu acho que quando não tem a obrigação de vender o boneco, o roteirista tem mais liberdade de fazer o roteiro com foco na qualidade e não na rentabilidade. Agora vamos começar a falar de spoiler do episódio 9, ok? Como de praxe, se você não assistiu o episódio 9 ainda, eu admiro a sua capacidade de evadir de spoiler, já tem um mês que o filme saiu quase, parabéns, mas o vídeo vai ficar, se você se incomoda com spoilers, o vídeo vai ficar por aqui pra você. Daqui em diante, daqui pro fim do vídeo, eu vou soltar spoiler de episódio 9, eu vou partir do princípio que só estamos eu e você em uma sala e você já assistiu o vídeo. Então, se você estiver vendo esse vídeo na caixa de som, bota o fone de ouvido, não sacaneia com a galera, porque pode dar treta, ok? Se você não viu e não quer spoilers, aquele abraço, eu espero que você volte aqui depois, ou não, sei lá, aí é contigo. Mas daqui em diante eu presumo que você assistiu, ou se você não assistiu, você não se importa com spoilers de episódio 9. Vamos começar em 3, 2, 1... Spoilers. A grande reclamação da Rey ser super poderosa, a Super Rey, que nossa, tão poderosa ela, vai por água abaixo quando você coloca ela da linha sanguínea de Palpatine. Faz sentido, ora essa. Na verdade, eu aceito que a Rey seja super poderosa. Isso eu aceito. Eu aceito que ela consiga usar a força pra curar e regenerar membros. Isso tá fácil. Isso, qualquer jogo de Star Wars, desde o jogo A Nova Esperança, Star Wars, do Nintendinho, já tinha habilidade de você usar a força pra curar ponto de vida. Isso eu aceito fácil. Eu aceito que ela tenha se desenvolvido tão rapidamente com tão pouco treinamento. Eu aceito que ela tenha vencido o Kylo Ren em combate armado. Eu aceito. A parte que eu não aceito, não consigo aceitar, é que ela seja neta do Palpatine. Olha só que merda.
E o mais triste é, ela ser neta do Palpatine justifica tudo isso. Justifica tudo isso, porque, porra, cara, no episódio 8 já deu a brecha, já falou que a Rey ela era muito poderosa, mas ela tinha uma tendência pro lado negro. Ah, isso é porque ela é sangue do Palpatine, cara. Pô, tá certinho, faz sentido. O lado negro é muito mais forte que o lado claro da força. Isso também já tá muito bem estabelecido em todo o universo expandido de Star Wars. É, qualquer aprendiz Sith, ele é tão poderoso quanto a grande maioria dos mestres Jedi. O lado negro da força, ele é um caminho mais curto e mais poderoso. A mãe do Anakin travou aqui atrás de mim, aparentemente. Será que a internet não sabia? Que se dane. O lado negro, ele é muito mais poderoso. E se a Rey nasceu com... Ela tem tanta afinidade assim com o lado negro, faz sentido. Faz sentido que ela é tão poderosa. Faz sentido que ela tenha um conhecimento inato da força. Faz sentido que ela consiga vencer o Kylo Ren, porque o Kylo Ren é o oposto. O Kylo Ren nasceu afiliado com o lado claro da força. Ele é filho do Han e da Leia. Ele foi criado como um Jedi. Ele não tem aquela força bruta do lado negro. Ele fica tentando ser nervoso e bravo e tentando ser raivoso para conseguir trazer para si a força do ódio e da raiva que o lado negro. Mas esse não é ele. Essa é a Rey. Então, beleza. Por um lado, o fato dela ser neta do Palpatine justifica esse nível de poder todo dela. O que não justifica para mim nada é o fato do Palpatine ter uma neta. Pro Palpatine ter uma neta, ele precisa ter um filho. Para ele ter um filho, ele tinha que ter tido um filho antes dele morrer. No fim do episódio 6, se o Imperador morreu e ele tem um filho, então o Império não acabou. Só passou adiante. É assim que monarquia funciona, cara. Quando o rei morre, o filho mais velho dele agora é o rei. E o império continua. Ok, você pode trocar rei por imperador, dá na mesma. Se ele tinha um filho quando ele morreu, então o império não acabou. E não teria por que a primeira ordem ter subido e crescido. Só aí o imperador deixa de ser ele porque ele morreu, e o imperador ia se tornar seu filho. Ah, mas e se ninguém soubesse que ele teve um filho? Ah, tá bom, então nasceu uma pessoa, cresceu, ninguém nunca percebeu que o imperador teve um filho, só o imperador sabia, e o tempo passou e o cara cresceu e escondeu. Não faz sentido, não faz sentido. Não tem como o imperador ter tido um filho, por consequência, não tem como ele ter uma neta. Não faz sentido na maneira como funciona o império, como o filme apareceu desde então, tá me incomodando profundamente o fato de que essa cena travou aqui atrás. Vamos tentar andar o um negócio aqui, vai. Travou com boa vontade, né? E agora acorda de repente. Já já o bicho anda aí. Mas se você pula essa parte, poxa, eu suponho que de fato ela ser neta do imperador justifica toda a Mary Suzice dela. Quanto a Mary Suzice, isso nunca me incomodou. Porque caraca, velho, o Luke Skywalker não sabia nem que a força existia. Nem que a força. Nunca tinha nem ouvido falar de Jedi. E 12 horas depois dele ouvir falar que existem Jedis, ele já tá conseguindo controlar, usar a força para comandar o míssil que ele tá atirando para acertar o coração da Estrela da Morte. Isso ninguém nunca falou. Anakin Skywalker, mesma coisa. O moleque tinha 8, 10 anos, sei lá. Nem sabia que força existia. Nunca tinha pegado numa nave na vida. E. Primeira vez que ele pega uma nave, ele é o pivô da vitória da República contra o Exército Droid. Primeira vez, ele derruba a nave mãe do Exército Droid, arrebenta geral. E ninguém. Isso tudo bem, a galera deixa passar. Aí a Rey, que passou a vida inteira lutando, ela, quando pega um sabre de luz na mão, ela consegue vencer de um aprendiz Sith treinado. Ah, não, isso não pode. Aí é exagero demais. Aí eu digo. Calma, galera, menos, menos, menos. O que mais que estragou Bravo no episódio 9? Personagens muito mal utilizados, que é aquilo que eu tava falando, cara. A Rosa não aparece no episódio 9. O Finn subitamente esquece como as coisas funcionam. Aí eles colocam na falta de um personagem novo, dois personagens, as duas, tanto a Caçadora de Recompensas, que era ex do Poe, quanto a outra ex-Stormtrooper.
que também se dá com o fim. São personagens interessantes. Eu adoraria ver uma história mais longa. Eu adoraria ouvir mais sobre como era a vida do Paul Dameron antes dele entrar pra Aliança Rebelde. Ou ouvir mais sobre os Stormtroopers que se revoltaram contra a Primeira Ordem. Essas histórias parecem interessantes, cara. Eu gostaria de ouvir essas histórias. Filme, por que você não me deu essas histórias? Essas histórias se passariam mais interessantes que a porcaria da história do Palpatine. O Palpatine voltou. De novo, se você. No episódio 3, ele fala do Darth Plagueis e como ele descobriu o segredo da imortalidade. Se você lê o universo expandido, você vê que de fato, desde o Darth Plagueis, o Sith tem a habilidade de voltar da morte. Isso é uma coisa que existe. É uma pena que o filme deixou de falar disso, né? Ele não, ele, se você já conhece todo o background, você faz, ah, ok, é assim. Se você não conhece, dane-se você. Alternativamente, o universo expandido, que a Disney ignorou, já o Palpatine, nos livros antigos, nos gibis antigos, ele também voltou à vida. Como? Clones. Ele tinha clone de si próprio, e aí transferiu sua consciência, e beleza, cara, voltou à vida. De novo, o episódio 9 não fala disso. Ignora completamente. Deixa pra lá. Só apenas torce que você tenha lido e que você saiba dessa história. E por isso, galera, que eu sinto tanto. Eu fiquei chateado com o episódio 9. Não pelo filme, porque o filme não é tão ruim assim. Se você tem toda a bagagem, se você tem todo o background, se você acompanhou toda a história de Star Wars, ele faz sentido. E assim, considerando o que fizeram no episódio 8. Não tinha muito como ele continuar a história. Ele foi um pause e começa a trilogia nova. Só que aí eles tentaram enfiar três filmes em um só, digo mais do que só dois. Se pegasse toda a história, olha só, dava pra fazer uma nova trilogia. Seria a trilogia do Retorno de Palpatine. Aí sim, hein? Aí passava três. Explicava, mostrava como o Palpatine tinha todo um. O Palpatine era um imperador, devia ser rico pra caramba. Como ele tinha todo um esquema de clonagem, como ele tinha todo um esquema. Cara, como cargas d'água o Palpatine conseguiu em, sei lá, 10 anos? Quanto tempo passou desde a última trilogia? Ah, 30 anos ele fala, né? Vamos lá, em 30. Entre o episódio 3 e 4, o Palpatine não conseguiu publicamente consegui juntar uma frota tão grande quanto ele conseguiu entre os episódios 6 e 9. Só que entre 3 e 4. E a distância de tempo é mais ou menos a mesma, certo? São 30 anos entre 3 e 4, são 30 anos entre 6 e 9. Só que no episódio 9 ele juntou toda essa frota estelar com armas e o caramba sem ninguém perceber. Como ele conseguiu tantos soldados? Como ele aloja essa galera? Onde eles moram? Onde eles dormem? O que eles comem? Como eles vão no banheiro? Como eles reproduzem? Como ninguém sabe que existe? Tá explicado. Tinha o episódio 9, dava para abrir uma trilogia inteira só com a história do episódio 9. Como Palpatine reviveu? De onde veio Snoke? Como ele foi criado? Ele é um clone? Foi o Palpatine que criou ele? Por que ele criou esse clone? Quem são os Cavaleiros, os Knights of Ren? De onde vieram aqueles caras? Por que que não apareceram até agora e agora apareceram só pro Kylo Ren matar alguém e ter um motivo? Ah, eles foram falados, é verdade, foram falados, mas não tinham aparecido. E esse lance da neta? De onde veio o filho secreto do Imperador? Era um filho secreto? Ou foi só a Aliança Rebelde comeu bola e não foi atrás de matar o filho do Imperador? Ou será que a Rey não é filha, coisa nenhuma, é neta, coisa nenhuma, é um clone falso dele? Tem boas ideias no episódio 9. Tem. Só que é tudo tão rushado, tão corrido, tanta gente correndo pra contar a história inteira em 2 horas, que não tem como. Não tem como. E essa é a minha opinião final sobre o episódio 9. Não é um filme necessariamente ruim. São três filmes decentes que, quando você espremeu em fazer um filme só, aí fica uma merda. Espero que todos tenham se divertido. Se você se divertiu, deixa o seu joinha. Se achou que eu só falei abóboras, deixa o seu desjoinha. Quer ilustrar as abóboras que eu disse, deixa um comentário aqui embaixo. E se você gosta do tipo de conteúdo que eu faço, tem um link para apoia-se na descrição. Através dele você consegue me ajudar a financiar toda essa pataquada aqui. Pessoal, espero que todos tenham se divertido e até a próxima.